Pipo, o vídeo de hoje é mais um gravado no provador. Eu sei que vocês amam e dessa vez eu fui pro provador da Renner. Tinha muita coisa legal, muita novidade, muita peça já tendência da coleção de outono e inverno. E aí eu pensei em montar uns looks pra mostrar pra vocês. E acabou que nem tudo que eu levei pro provador deu certo, então eu tive uma ideia melhor. Eu peguei 5 peças e montei vários looks só com essas 5 peças, para mostrar o quanto elas podem ser versáteis e o quanto vocês podem explorar com o que vocês já têm aí no guarda-roupa. Então, como eu sei que vocês gostam desse tipo de vídeo, não tem nem desculpa, tá, gente? Já aproveita e já deixa aquele like aqui pra mim, se inscreve aqui no canal pra vocês não perderem conteúdos incríveis como esse e também clica no sininho pra ativar as notificações e não perder nadinho. Então chega de conversa e vamos aos looks. O primeiro look é com essa t-shirt branca básica, porém com uma pegada super divertida. Dei aquele nozinho, que é um truque simples, mas que faz toda a diferença. Combinei com essa calça, modelo que está super em alta, vocês sabiam? Vermelha então, mais estilosa ainda. O look não tem nada demais, são apenas 2 peças, porém ambas com bastante personalidade. E dá pra usar em diferentes ocasiões e fazer a fashionista. E aí, curtiram? Para o segundo look, usei a mesma t-shirt, mas dessa vez combinada essa pantacor listrada. Peça coringona que não pode faltar no guarda-roupa, né, gente? Ela é de viscose com elastano, então é um tecido bem confortável. Ótimo para usar no dia a dia, sabe? O resultado é uma produção que garante conforto, mas sem deixar de ser estilosa, é claro. Nesse próximo look eu continuei com a pantacur, mas troquei a t-shirt por essa camisa militar. Até porque militar é a cara da estação, né, gente? Coloquei o cadarço pra dentro e dei um nozinho na camisa pra dar aquela cinturada. E temos como resultado um look com mix de estampa super estiloso e incrível para arrasar no inverno. Me contem, essa composição vocês usariam? Continuei com a camisa, mas ousei apostando na saia de vinil. E vinil também é um material que é super tendência na estação, né, gente? Já repararam? Essa é uma proposta bem diferente, essa combinação da camisa com a saia. Mas, na minha opinião, deu super certo e o resultado foi um look super fashionista. E nesse quinto look, sai a camisa militar e entra de novo a t-shirt. Até porque PB não tem erro, né, gente? Mas reparem como o resultado ficou totalmente diferente do look anterior. Eu gostei também. O que vocês acharam? Para finalizar e fechar em grande estilo, eu continuei com a t-shirt e a saia. Mas entrei com uma terceira peça, que no caso é a camisa militar. Achei que ficou uma combinação bem interessante e inusitada. Sei que é diferente, mas amei. E vocês? E aí, o que vocês acharam? Gostaram? Deixem aqui nos comentários qual foi o look favorito de vocês, quais foram as peças que vocês mais gostaram ou qual foi a peça favorita. Não esqueça de deixar aquele like especial pra mim se você não deixou lá no início e também de se inscrever aqui no canal. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!